É difícil ser famoso nos dias de hoje. Sempre há repórteres ou fotógrafos por perto para assegurar que o mundo todo saiba de coisas que você preferia guardar em segredo. Não é possível comportar-se mal sem que o planeta inteiro logo fique sabendo. I did not have sexual relations with that woman. É claro que em um passado distante, quem governava não tinha esse problema. Não precisava se preocupar com a imprensa nem com um paparazzi intrometendo-se em seus assuntos particulares. Estava a salvo das manchetes e colunas de fofocas. Até agora. Esta série pretende dar à mídia moderna a chance de revelar a vocês detalhes da vida das pessoas mais famosas da história. Neste episódio, conheceremos a vida particular de reis e rainhas da Inglaterra. A vida privada dos poderosos, reis e rainhas da Inglaterra. Rainha Vitória, a mulher que deu nome a toda uma era, associada à firmeza, à força da família, a altos e rígidos princípios morais, e John Brown. Esse escocês, seu atendente pessoal e amigo dileto, afastou-a da família e viveu com ela um relacionamento que na época escandalizou o país. Um caso clássico de vida privada bem diferente da fachada pública. E Vitória viveu assim 18 longos anos, pois não existia mídia para bisbilhotar, e ela podia dizer a todo mundo que não se metesse onde não devia. Hoje não seria tão fácil, mesmo para uma rainha, pois obviamente os impiedosos cartunistas dariam asas à imaginação. Now that's what I call a caver, Mr. Brown. I don't think for a second that Queen Victoria would have got away with it for so long with John Brown. And sometimes it makes me think of actually of Charles and Camilla, you know, that they tried and wanted and, you know, were they keeping it under the wraps? There's no way she could have had this affair. And it's interesting to speculate as to whether it would have ended or whether she would have been forced to make an honest man of him. And would we have stomached that? I have no idea. I suspect not. I think that it wouldn't have been allowed to happen. And that clear happiness that they apparently derived from it, they wouldn't have had it. I think we would have had a very, very difficult time with it. And I think it would have been exposed. And I think then ultimately it would have become impossible for them because there would have been no hiding place. Rainha e atendente em folganças. John Brown era um guarda florestal escocês e fora chamado pela rainha para se tornar seu atendente pessoal permanente. Embora a rainha reclamasse da vida escandalosa do filho Alberto, os boatos sobre seu relacionamento com John Brown cresciam cada vez mais. She first met Brown when he was age 24. He was a tall, handsome, red-whiskered young man, young groom, and she was 32. He was a part of the entourage up in Scotland, and Prince Albert had strongly, very warmly recommended John Brown to her as her outdoor personal companion. Of course, she obviously obeyed Prince Albert, and it wasn't long before she was making informal conversation with him, and he'd answer back. There developed quite a little rapport, and I think because she was queen and he was only a gilly, there wasn't any thought of any impropriety about it, but certainly she unbent before him in a way that she never did before. A rainha passou a confiar cada vez mais em Brown. E no fim, os dois nada faziam para esconder sua amizade especial. Eram muitos passeios ao ar livre. Imaginem como isso repercutiria no público caso um paparazzo vendesse suas fotos aos jornais de domingo. Pombinhos, Vitória e o novo servente. O escocês, que era bom copo e bom garfo, gozava de popularidade com a rainha, mas fez muitos inimigos na corte, que se ressentiam de sua presença e influência sobre a rainha.
Não tardou para que os mexeriqueiros começassem a espalhar boatos aos quatro ventos. Vitória e Brown tinham se casado em segredo. Ela tinha dado à luz o menino quando esteve na Suíça. Tudo boataria, mas um tabloide moderno teria feito a festa com esse material. I think that we're fascinated by what happened with Queen Victoria and Brown because he was who he was. If we try to speculate about what would happen today, say Prince Philip had died about 15 years ago, leaving the Queen as a good-looking, very fit, middle-aged woman on her own, I think that the media and the world would have absolutely tolerated the idea that she had a companion, a nice man of her own class, obviously titled, has to have been himself a widower. There would be no other way, I think, that he could have acquired that status. I mean, a single man would have been suspect, and a divorcee would have been too risque. Não só os mexeriqueiros incomodavam Brown. Toda a família real o desprezava. Queen Victoria bustled about interfering with everybody, and he did too. He wouldn't allow people to visit the Queen or go to see the Queen. He was obviously quite a complicated guy, and he wasn't someone who liked to stay completely in the shadows, and he liked kind of throwing his weight around a bit, but that was what attracted her, and she wasn't going to be attracted to some small man who was going to sit in the corner and just come and go at her beck and call. Prince of Wales, Bertie, he loathed Brown so much. Princess Alice once said, you know, he can talk to the Queen about anything, and we, her children, we're restricted into the subjects that we can talk to her about. John Brown morreu em 27 de março de 1883, com apenas 56 anos. A entristecida rainha escreveu: chorai comigo, pois o melhor e mais honesto coração deste mundo deixou de bater. Minha tristeza é enorme, e não sei como sobreviver a ela. A rainha sobreviveu 18 anos. Quando morreu em 1901, seus inimigos, membros da família real, puderam se vingar do homem que odiavam, mas que havia cativado sua rainha. O novo rei, Eduardo VII, filho mais velho da rainha, mandou que todas as estátuas e bustos de Brown fossem imediatamente desmontados e destruídos. Essa foi a primeira coisa que Eduardo fez sem precisar pedir permissão da mãe. Pelos padrões de hoje, o modo como a rainha Vitória tratava o filho, de apelido Bertie, seria considerado abusivo. Não fisicamente, mas mentalmente. Porque ela fez uma longa e maldosa campanha contra o filho, o que manteve os jornais da época bastante ocupados. O pito de Vitória. Bertie aguenta o tranco. Vitória sempre teve um relacionamento interessante com os homens. Um deles, em particular, que levantou muitos mexericos foi Lord Melbourne, o primeiro-ministro britânico, quando Vitória foi coroada rainha em 1837. Era 40 anos mais velho que ela, mas parecia gostar em demasia da jovem e inexperiente monarca. Well, hello, my dear. There was certainly a chemistry between them. They had great affection for each other. He'd lived a pretty rough life in politics, and there was this sweet young girl, and I think he fell in love with her. She, on the other hand, of course, desperately wanted somebody to look after her, and she said he looked at me in such a fatherly way. Seja como for, Lord Melbourne tornou-se a figura masculina mais importante na vida de Vitória, até que ela conheceu e se casou com o grande amor de sua vida, o primo Alberto de Saxe-Coburg. Casaram-se em fevereiro de 1840, 3 anos depois de ela ter subido ao trono. Aos 21 anos, a rainha Vitória teve a vida totalmente mudada, porque se apaixonou profundamente por seu erudito e culto marido alemão. Ele despertou sentimentos que se achavam enterrados fundo, devido à severa educação que Vitória recebera. Principalmente seu lado sensual desabrochou, um traço bastante comum em todos os monarcas hanoverianos. Com o passar do tempo, ficou difícil imaginar Vitória como uma sereia, mas assim ela foi descrita nos jornais da época. Over here.
Por sorte, Alberto podia satisfazer sua rainha, que em troca lhe deu nada menos que 9 filhos nos 17 anos que se seguiram. Alberto Eduardo foi o segundo filho. Nasceu em 9 de novembro de 1841, num parto difícil e doloroso para a rainha. Entretanto, ela parecia encantada com o recém-chegado, o segundo no espaço de um ano. Era o primeiro herdeiro masculino da linhagem real da casa de Hanover. E a rainha e o consorte estavam determinados a prepará-lo para a difícil arte de reinar. Assim, quando Eduardo completou 7 anos, Alberto e os tutores puseram mãos à obra. Educação, educação, educação. Era o que queriam dar ao menino. E excluindo quase todo o resto, foi exatamente isso que ele recebeu. There was a team of tutors producing the most harsh regimen that you could possibly imagine for this poor young kid. He was given 6 or 7 hours of study every day, 6 days a week, no light reading, harsh physical exercise for the rest of the time. And his tutors were given the specific instructions that he should go to bed physically completely tired every night. Mas Vitória começava a mostrar sinais de profundo desgosto pelo filho, que considerava teimoso e indolente. Por isso, o regime do rapaz tornou-se ainda mais opressivo. À medida que crescia, o jovem desenvolveu gosto por mulheres, diversão e música, mas Vitória e Alberto não lhe davam nada disso, e pressionavam o príncipe, que começava a gostar da vida social. No verão de 1861, a situação piorou. Bertie caiu-se de amores por uma atriz, Nellie Clifton. O príncipe e a atriz, a história secreta. Well, he was on army maneuvers in Ireland, and his fellow officers, after a party one night, they managed to smuggle an Irish actress into his tent, Nellie Clifton. Well, I suppose he went into his tent and found this gorgeous creature inside and enjoyed it very much. But of course, they heard about it in London. The reaction of Prince Albert and Victoria was just unspeakable. A paixão por uma simples atriz não era o que a rainha e o príncipe consorte esperavam do filho. Quando a história chegou aos ouvidos do pai, este comentou: foi o pior choque que já senti em minha vida. O triste comentário ficou na cabeça de Vitória. Numa visita que fez ao filho em novembro de 1861, o consorte caiu doente. E nunca mais se levantou. O príncipe Alberto sucumbiu à febre tifoide em 14 de dezembro. Vitória ficou arrasada e inconsolável. Infeliz rainha chora seu Alberto. Mas a tristeza da rainha achava-se agravada por outros sentimentos: amargura, raiva, desprezo e desgosto pelo filho que a seus olhos causara a morte do amado marido. Era bobagem, claro, mas Vitória não pensava assim e escreveu: por mais pena que eu sinta de meu filho, não posso mais vê-lo sem estremecer. E passou os 40 anos seguintes vingando-se do filho. You'd expect that a young man would take up the reins of government and take on the responsibilities after that. But she wrote that Bertie should upon no account be put at the head of any of those societies or commissions or preside at any of those scientific proceedings in which his beloved father took so prominent a part. She deliberately, right from the beginning, excluded him, specifically excluded him from any responsibility. Assim, não foi surpresa que o humilhado príncipe, impossibilitado de desempenhar suas funções, recuasse para o mundo do álcool, jogo, caça, dança e agisse com rebeldia, andando com amizades que Vitória desprezava e odiava. Nem foi surpresa que buscasse conforto nos braços de amantes que lhe davam o que sua frígida mulher recusava. Afinal, ser rejeitado pela mãe é ruim. Pior é ser também pela mulher. Portanto, da próxima vez em que os políticos falarem de voltar aos valores vitorianos, seria muito bom questioná-los a fundo.
vida de rei na Inglaterra medieval era bastante difícil no mais das vezes. Havia gente demais querendo esse posto. Claro, nem todos podiam pôr as mãos na coroa. Por isso havia uma luta surda para ganhar a preferência de quem a ostentava na cabeça. Todos os cortesãos tentavam achar seu lugar no coração do rei. Este é Piers Gaveston. Se alguém conseguiu a afeição de um rei, foi ele. Piers era o favorito de Eduardo II, que subiu ao trono inglês em 1307. Não só favorito do rei, como na verdade seu amante. O rei apaixonado. Chocante. He was extremely fond of Gaveston to the point of homosexual love. Even at the time, there was a medieval writer who said, "I never knew anyone who loved another man so much as him." Não era brincadeira ser homossexual na puritana Inglaterra da Idade Média. A homossexualidade era considerada uma heresia, um pecado contra a natureza. Quem a praticasse tinha, dizia, um bilhete direto para o inferno. It was against church teaching. People didn't like it. Bishops spoke against it. A ideia de um rei abertamente homossexual, de certo, não é tão chocante hoje. I think that it would be actually quite possible, because it's not a very difficult stretch of the imagination to imagine us having an openly gay prime minister. And if we can encompass that, then I think you could go forward to an openly gay king. There would be no question of having a camp partner who lauded it around Buckingham Palace, you know, sort of maybe in drag. That I really can't see. But a, so to speak, sober, quiet, long-term, clearly loving relationship would be stomached and would be all right, but my God, it would be interesting. Serem governados por um rei homossexual devia ser alarmante para os poderosos barões ingleses. O que era pior, eles simplesmente odiavam Piers Gaveston. Piers era um dandy extravagante, empoado e perfumado, charmoso, mas untuoso. Acima de tudo, era intoleravelmente arrogante. Nada disso incomodava o rei Eduardo, que parecia encantado com um ambicioso amigo. Mas algumas caricaturas em um tabloide chamariam o rei à razão e o tornariam mais cuidadoso. Gaveston just held the prince absolutely mesmerized. He just gave Gaveston virtually everything. I mean, the most important thing he gave him was the earldom of Cornwall. The Duke of Cornwall is the prerogative of a royal, not a jumped up bloke like Gaveston. When he had his coronation, who presented the great crown of St. Edward? Gaveston. And that just infuriated the barons. They hated him. Eduardo não ganhara as preferências do pai, Eduardo I, que suspeitava profundamente das relações do filho com Gaveston. Como o príncipe Eduardo tentara persuadir o pai a doar terras ao amigo, mas o rei ficou tão furioso com a sugestão que atacou fisicamente o filho e expulsou-o do quarto. Rei se enfurece com Ed. Eduardo I era um guerreiro apelidado Martelo da Escócia e achava-se amargamente desapontado com o filho que se dedicava a estranhos passatempos como assentar tijolos, algo que ele considerava impróprio para um príncipe. Tão diferentes eram pai e filho que correram boatos de que o príncipe não nascera da semente do rei. Eduardo tornou-se rei em 1307, casando-se no ano seguinte com a jovem Isabel de França. Ah, Isabel. Pobre e infeliz Isabel, destinada a tornar-se uma das mais aviltadas rainhas da Inglaterra. Almost every royal marriage in those days, which was an arranged affair, it was political. You know, to begin with, she was just a little 16-year-old. When she married him, she was quite an innocent, sweet young thing, quite unversed into the sort of world that she was being brought into. Edward, I don't think he could care less about a 16-year-old princess he'd never seen, and he himself was 24. There was an 8-year gap.
Talvez a rainha tivesse visto os sinais quando Eduardo insistiu que Gaveston carregasse a coroa e a espada de Santo Eduardo na cerimônia de casamento. Mexericos da corte davam conta de que Eduardo passara todos os presentes de casamento a Gaveston. O banquete foi organizado por ele, mas acabou em desastre. A comida estava ruim e foi servida com grande atraso. Em vez de se afligir, Pierre jogou a culpa do fiasco nos criados. Mingau no casamento. Pierce culpado. Em 1311, os barões, que a essa altura achavam-se fartos do poder crescente de Gaveston, decidiram que estava na hora de agir. E armaram tamanha confusão que o rei decidiu mandar Gaveston sumir por algum tempo. De comum acordo, ambos resolveram que Pierce faria uma viagem ao exterior. Assim, acompanhado de imenso séquito, Eduardo foi ao porto de Bristol, onde se despediu do amigo emocionado. The Queen departs for France. Mas logo roía as unhas de saudade do amor ausente. Sem ele era-lhe impossível viver. Assim, Gaveston foi rapidamente chamado para tomar seu lugar ao lado do rei. Dessa vez, porém, muita coisa estava em jogo. Muito melhor faria Gaveston mantendo-se afastado do país. Mas não era seu estilo. Talvez ele achasse que, com o rei de seu lado, estava a salvo da ira dos barões. Pois enganava-se. No fim de 1309, começaram a correr boatos de que o favorito do rei voltara à Inglaterra e achava-se descansando no sul. Foi o quanto bastou. Os nobres, principalmente o duque de Warwick, não tolerariam um segundo desafio. Warwick era um homem rude e vingativo, que Gaveston apelidara Fera Caçadora. I'll hound him till the end of his day. Infelizmente para Gaveston, a mordida dessa fera era tão forte quanto seu rugido. E a fera estava resolvida a cravar os dentes na presa. Em 1312 chegou sua oportunidade. Certainly in the time of Edward II and through lots of history, you have had these very powerful groups of titled barons, dukes, whatever they happened to be. They had enormous amounts of land, they had enormous amounts of money, and their status and their ongoing status in British society was not dependent on government patronage, and they were able to move in and literally remove Gaveston. What's happened in recent years is that that role has been taken by the media, and maybe it is not a coincidence we call them media barons. The barons were onto them both, and they both fled north. They went to Newcastle first of all. And it was quite clear that they were going to get caught, so they split up. And Edward went to York, Gaveston went down to Scarborough. Then they caught him. They proceeded to take him down to London. Para o belo favorito do rei, a festa tinha definitivamente acabado. Nobre senhor, tenha piedade de mim, disse ele a Warwick. Mas a fera caçadora não tinha vontade de largar a presa. Gaveston foi levado a Blacklow Hill, uma cidade encravada no centro da Inglaterra. E sem cerimônia nem piedade foi decapitado. Sem lágrimas para Pierce. Muitos nobres da corte acorreram a Blacklow Hill a fim de presenciar a execução e ter certeza de que Gaveston fora finalmente eliminado. Hoje, é claro, não haveria necessidade de nada parecido. A imprensa teria acabado com Gaveston muito antes do machado. Ou não? The modern media would clearly, I think, have destroyed Gaveston from what we know about his behavior, because A, he was very in your face, very camp, and he was also extremely arrogant in a way that I don't think any female partner would be in terms of, you know, he was male, he therefore felt he had power and he flexed his muscles. Dizem que Eduardo chorou Pierce como um pai chora o filho.
Minha dor por Ed. Mas os favoritos vêm e vão, e Eduardo logo foi consolado por outra sedutora companhia masculina. Chamava-se Rio Dispenser. Era um jovem cortesão, não tão elegante quanto Piers Gaveston, mas igualmente ambicioso. E se tornaria igualmente impopular. Hugh dispenses his favors far and wide. Trabalhando ao lado do pai, que também se chamava Hugh, o jovem rapidamente tomou o lugar de Piers Gaveston. They were very staunchly loyal to Edward right the way through the first part of his reign. The elder Dispenser was an honorable man, though very greedy and acquisitive, but the younger man was exactly the same age as Edward II himself. When Gaveston went, he sort of took over his role. He made the younger one Chamberlain, and he remained Chamberlain for almost 20 years, and he did a lot of good to the country. He also did a lot of good to himself. Mas quem quisesse uma vida sem problemas devia passar longe da posição de favorito do rei. As espadas logo foram desembainhadas, em particular contra o jovem Hugh. As coisas começaram a azedar em 1316. Nesse ano, Eduardo finalmente reconheceu que não sabia governar o país e decidiu que faria melhor se passasse o controle aos barões. Ed vai passar o bastão. Não era uma boa notícia para os dois Dispenser, que, tal como Gaveston, agora se achavam em colisão com a poderosa nobreza. Havia ainda outro agravante. A rainha também odiava os Dispenser. Talvez não tanto quanto odiava o marido que a ignorara, humilhara e ofendera, mas odiava-os do mesmo modo. There was a diplomatic problem with France. She was the wife of Edward, and she was the sister of the King of France. So the Pope thought that she was the perfect person to intercede between the two. She was very cunning. She was no longer the sweet 16-year-old that we came across earlier. She had learned a lot in those years. When she got to France, it was quite clear that she'd gathered around herself a lot of supporters. In particular, the one that she had her eye on was Roger Mortimer. And she engineered Mortimer's escape from the tower. He shinned down a rope from the tower, made his way to France, and there they lived in open adultery. O casamento é um laço sagrado entre homem e mulher, mas alguém se interpôs entre mim e meu marido para desatar esse laço. Só voltarei quando esse intruso for removido, e usarei trajes de viúva até conseguir me vingar. Três é demais em um casamento. Não era preciso ser um gênio para saber quem era o intruso. Isabel tramou a cruel vingança passo a passo e não tardou em realizá-la. Em setembro de 1326, ela desembarcou na Inglaterra com algumas centenas de seguidores, tendo ao lado Eduardo, o filho mais velho, então com 13 anos. Era o futuro Eduardo III. Edward was completely panic-stricken and tried to escape, but she was winning the day. And the townsfolk of London, that is, the citizens of London, were very much on her side. Os Dispenser são dispensados. Para os Dispenser, tal como acontecera com Gaveston, o fim achava-se próximo. Rio pai teve morte mais branda. Foi enforcado em um patíbulo comum de Bristol e esquartejado em seguida. Para Rio Filho, reservou-se algo especial. Primeiro, ele foi levado a Hereford, perto de suas terras, nas Charnecas de Gales, tendo por vestimenta um saco e cinzas. Foi insultado e apedrejado pelos aldeões nos vilarejos por onde passava. Após um simulacro de julgamento, ele foi içado a uma escada, onde sua genitália foi cortada e jogada ao fogo, como punição pelos atos desnaturados que ele praticara com o rei. He was brutally dispensed with.
Mas a rainha não estava satisfeita. Ainda fazia questão fechada de se vingar do negligente e detestado marido. Primeiro, Eduardo II foi deposto. E o filho foi coroado rei Eduardo III, a 29 de janeiro de 1327. Pela primeira vez na história da Inglaterra, uma rainha e seu filho destronaram o monarca. Nas três semanas que se seguiram, o ex-rei foi chutado de um castelo para outro. Na verdade, ninguém sabia o que fazer com ele. Até a sinistra noite de 20 de fevereiro no castelo de Buccleuch. Deixemos que Hollins Head, cronista da época, descreva o que aconteceu ali. Esmagado sob o peso de uma enorme tábua, Eduardo foi subjugado e empalado com um chifre. Em seguida, enfiaram-lhe no corpo através do chifre uma tenaz em brasa que, empurrada até as entranhas, queimou-lhe o ventre por dentro. Por fora, todavia, nada se percebia. Dizem que os gritos do rei em agonia podiam ser ouvidos nas aldeias mais próximas. Isabel finalmente realizara sua terrível vingança. Um sufoco no rei inútil. Se a imprensa popular de hoje descrevesse o rei Jorge IV, certamente usariam termos como vistoso e encrenqueiro. Jorge Encrenqueiro. Era beberrão, glutão, viciado em drogas, mulherengo e fantasista. Sem falar na autoindulgência, na incrível capacidade de fazer dívidas e na mania de largar amigos e aliados políticos sempre que lhe conviesse. Nascido em agosto de 1762, filho mais velho de Jorge III e da rainha Carlota, Jorge era bem apessoado, de penetrantes olhos azuis e complexão harmoniosa. Sim, o jovem Jorge era um príncipe muito popular e o país esperava dele grandes feitos. Não só os pares da corte georgiana, mas também o povo humilde. O belo Jorge, príncipe do povo. He was a cultivated young man, very moral, and I think they looked forward to expansion. I mean, we were at that time developing our empire, and America was still a part of the British Empire at that time, or colonies, and so everything looked rosy. Mas os famosos hormônios da família não tardaram a se manifestar. Jorge tinha levado uma vida regrada, mas quando pôde se mover com maior liberdade nos círculos sociais, começou a conhecer as mulheres. Jovem e saudável, Jorge gostou do que viu. O primeiro objeto de seus desejos foi a famosa atriz Mary Robinson, dona de beleza estonteante. O novo amor de Jorge. Os boatos ferveram. Diziam que Jorge havia declarado eterno amor à atriz. Eterno, isto é, até que outras jovens abençoadas pela prodigalidade do príncipe aparecessem. E não a havia dúvida. Jorge era considerado atraente pelas damas. Um verdadeiro presente para os cartunistas de hoje. My dear, how lovely to meet you back. As extravagâncias e paixões de Jorge aumentaram ainda mais o abismo que o separava do pai. De fato, o rei Jorge III era um severo pai de família que considerava o comportamento do filho simplesmente abominável. They were two totally different characters. As I said, George III was very moral, very upright, very quiet and very domesticated. Prinny, very intelligent, very articulate, very artistic, very exhibitionist, and I think that he simply burst out of the bounds that his father wanted to put round him. They wanted the best for him, and they were all the time trying to force him to be good. A essa altura, o príncipe achava-se pesadamente endividado,
mas tudo parecia em ordem, pois em 1783 ele se mudou para o esplendor de Carlton House, em Londres, recebendo do pai uma pensão de 50 mil libras anuais. Além disso, o parlamento concedeu-lhe um bônus de 30 mil libras para cobrir suas dívidas. Mas Jorge não resistiu à elegância da nova mansão onde morava. E num piscar de olhos, os gastos com mobília e reformas chegaram à estratosfera. E, de novo, o incorrigível príncipe se viu atolado em dívidas. Dessa vez, da ordem de 250 mil libras. Mas Jorge resolvera se apaixonar de novo por uma mulher mais velha que ele, Maria Fitzherbert. Dessa vez, o romance trouxe dores de cabeça. She was a commoner. Now, I know that means almost nothing to us today, but it, right up to the into the 20th century, kings married princesses. But it was worse than that because there was the Royal Marriage Act of 1772, and that would invalidate any marriage that he might make if he married someone before under the age of 25, and that he was still under 25. It was even worse than that because she was a Catholic. Now, the Act of Settlement in 1701 made it impossible for any prince who married a papist to succeed to the throne, and poor Maria Fitzherbert was a papist. Also, she was quite a moral young lady, and she would not be his mistress. Mas Jorge não era homem de desistir por motivo tão pífio, e casou-se com Maria, só que em segredo. Chegou a subornar um ministro anglicano para oficiar a cerimônia. Imaginem quanto não valeriam algumas fotos tiradas por um paparazzo indiscreto nos dias de hoje. Sem demora, a história do casamento chegou à corte londrina. Mas o príncipe simplesmente negou tudo. Isso é um escândalo, esbravejou ele, indignado. Mas esqueceu-se de mencionar que era verdade. Terá Jorge casado? O príncipe tentou levantar fundos a fim de pagar o que gastara em sua mansão. Mas o pai recusou-se a abrir os cofres do tesouro mais uma vez para satisfazer o insaciável e pródigo rapaz. Em poucos dias, o príncipe era perseguido pelos credores. For change, the prince is being chased. Não lhe restava alternativa senão cortar despesas. Os cavalos de corrida foram vendidos e a criadagem reduzida. Mas o principal foi o ato público de contrição feito pelo príncipe, que prometeu solenemente retirar-se da vida social até pagar todas as dívidas. O parlamento gostou do discurso, o suficiente para conceder-lhe mais 160 mil libras que o ajudariam a recuperar a solvência. Até o rei acrescentou 10 mil libras à pensão anual do filho. Portanto, o príncipe, além de contar mentiras ao parlamento, recebeu dinheiro público para sanar suas combalidas finanças. As manchetes modernas, de certo, não descansariam um minuto. Endividado até o pescoço, é um saco sem fundo. Qual foi a resposta de Jorge à generosidade parlamentar e paternal? Mais despesas e extravagâncias, dessa vez para construir o magnífico pavilhão de Brighton. O pavilhão existe até hoje, um espetacular testemunho do extremo bom gosto de Jorge e de seu talento artístico, e um monumento a seu gênio para gastar dinheiro. O pavilhão de Jorge custou milhões. Tendo por pano de fundo sua vida amorosa, Maria Fitzherbert fora descartada. E os primeiros sinais de loucura do pai, Jorge foi forçado a aceitar a união com uma princesa europeia. Aliás, esse seria o único modo de ele conseguir que o parlamento de novo pagasse suas enormes dívidas. A feliz escolhida para a noiva foi a prima de 27 anos, princesa Carolina de Brunswick. Impossível imaginar uma noiva menos adequada para o trepidante Jorge. Carolina era gorda, desajeitada, nada feminina
e pouco ligava para a higiene pessoal, assim como a aparência. Na verdade, parecia não dar a mínima importância a tais itens mundanos. O primeiro encontro entre o noivo e sua prometida foi pouco menos que calamitoso. Ele a viu, virou-se e disse ao criado: "Não me sinto bem, por favor, um copo de brandy." Por outro lado, Carolina achou o noivo gordo e diferente dos belos retratos que lhe haviam mostrado. Estava pronto o cenário para outro infeliz casamento real. A cerimônia teve lugar a 7 de abril de 1795. Jorge ficou espetacularmente bêbado no banquete e passou grande parte da noite dormindo. Entretanto, a certa altura, ele conseguiu se levantar e consumar a união. Foi a primeira e única vez em que ambos partilharam a cama como marido e mulher. They just couldn't stand each other. I mean, really, they could not. And all, after the first wedding night, they sort of agreed to separate. Although she had a daughter, he didn't have any truck with her, really. Caroline went off and lived in Hampstead and really lived it up. And then she took a lover and went off to Italy. She danced topless. Enquanto isso, Maria Fitzherbert voltou à cena e à cama de Jorge. Carolina decidiu então que também podia fazer o que quisesse. He was posed, I think, with a problem, because there was Caroline behaving grotesquely, and he forbade anybody to pray for her in the churches, speak of her. Pobre família real. Em 1811, o rei Jorge III, cuja vida se estiolava em surtos periódicos de insanidade, foi julgado incapaz de desempenhar os deveres de rei. E em fevereiro desse ano, o príncipe Jorge foi proclamado regente. E contra todas as expectativas, ele se saiu muito bem. Look around London. He transformed it. Regent's Park, Regent Street. He also patronized artists, writers, Jane Austen, Buckingham Palace. He had the devil's own job to get the money to do that, but he pushed it through. He was an egomaniac. Jorge III morreu a 29 de janeiro de 1820, e o príncipe regente ascendeu ao trono aos 58 anos como Jorge IV. Sua primeira providência foi dar um jeito de desfazer o desastroso casamento com Carolina e evitar que ela se tornasse rainha. Meanwhile, Caroline knew that she was queen, and she asked the Prime Minister, "What arrangements are there in Westminster Abbey for my coronation?" And she came back, and every place that she stopped at, from the coast right up to London, people cheered her, bunting out for her, bands playing, and poor old Prinny was absolutely terrified of having her. A seguir, deu-se um dos mais cruéis episódios da história real inglesa. A coroação aconteceu em 19 de julho de 1821, com uma ausência muito notada. A coroação real. E a rainha? Sob ordens expressas do rei, e apesar das desesperadas tentativas de Carolina de entrar na abadia, foi-lhe negado o direito de assistir à cerimônia e dela tomar parte. He was inside, and Caroline came swirling up to Westminster Abbey, having the doors closed against her everywhere she went. Nessa história, há ecos do ocorrido com Diana, princesa de Gales, que também era herdeira da coroa e cativou o coração do público inglês mais de 250 anos depois. You look back on what happened to Caroline Brunswick and you think, "Oh my God, of course that couldn't happen today." And then you think, "Well, actually, hold on a minute. It sort of did. Okay, it wasn't as dramatic. We didn't have a queen being locked out of her own coronation and banging on the door. But we did have a future queen, an HRH, a mother of the future king, being stripped of her titles, being semi-exiled from the life of the royal family, and she was not included in the royal occasion. So she was, in a sense, a pariah. Don't forget that the end result was that
Princess Diana ended up going out with the son of a grocer, admittedly a jolly posh grocer and a very rich one, but nevertheless a grocer. O Imperador Napoleão, implacável inimigo da Inglaterra, morreu a 5 de maio de 1821. Um cortesão muito animado foi levar a notícia ao rei. Majestade, alegrai-vos, vosso maior inimigo morreu. Carolina, replicou o monarca deleitado. Jorge pensou que o cortesão se referia à rainha. Apesar do desapontamento, o rei só precisou esperar 3 meses para ouvir a notícia. Carolina finalmente fez o que todos esperavam e expirou a 7 de agosto. Poor woman, she knew she was dying and she wanted on the coffin, she wanted a plaque to be put, Caroline, the injured queen, King George IV. He ordered that that should be taken off. And partisans stuck it back on again. And all the way to the coast, whether it was on or off, you know, you never knew. The public certainly at the time sided with Caroline of Brunswick. I mean, we as a nation like to side with the underdog. Caroline of Brunswick, poor thing, unfortunately, unlike Diana, was not also beautiful and photogenic. But if you, you know, nobody's in any doubt as to who the public preferred. Encharcado de copiosas doses de brandy e impulsionado por outro tanto de láudano, o rei Jorge, nos últimos anos, refugiou-se em um mundo em que realidade e fantasia eram uma coisa só. Seu declínio mental e físico continuou até junho de 1830, quando seu organismo parou de funcionar por completo. Jorge morreu sem o amor do povo, que se cansara de um monarca que levara uma vida de dissipação e que soubera resistir a tudo, menos às tentações. Um homem que se preocupara com a reputação e com o lugar na história, mas não soubera merecer nenhum dos dois. Embora a história viesse a desdizer William Savage Landor, esse escritor resumiu o sentimento de toda a nação ao escrever o seguinte: quando o quarto desceu à terra, Deus seja louvado. Os Jorges acabaram.